Os alunos da Fundação Otacílio Gama receberam uma visita especial. Foi Paulo Henrique, paraibano que atualmente é atacante num clube da Holanda. Ele veio contar essa história aos nossos atletas. Este é Paulo Henrique, paraibano, 20 anos, jogador de futebol. Começou a jogar por aqui, logo foi para o Atlético Mineiro e hoje é atacante do Heerenveen, um clube na Holanda. Ele aproveitou a visita à terrinha para conhecer a Fundação Otacílio Gama e conversar com nossos atletas. Passar um pouco da minha história que eu vivi, né? Então, acho que é bem interessante para as crianças ver que nada é impossível, que tudo você pode, né? A coordenadora de esportes da Fundação, Ana Cristina Olegário, falou da importância desse contato com jogadores profissionais para o desenvolvimento dos alunos. Essa palestra, como as demais que já houveram, né, servem de incentivo, de motivação para os nossos alunos, quer dizer, porque é um paraibano, né, que se destacou no cenário do futebol, que a gente sabe que é super, super concorrido. Na verdade, ele é mais uma estrela que vem fazer parte aqui da nossa constelação, né? Os atletas da fundação saíram inspirados. Um incentivo para mim, né? Que eu comecei, ele falou como é que ele começou e é muito parecido com a gente aqui, né? E é a mesma história. É tipo um exemplo para mim seguir, né?